iniciar então a nossa modelagem. Total do busto dividido por 4. Esse modelo você pode fazer o busto bem justinho ou não. Ah, vou deixar uns 2 centímetros de folga. Vou colocar aqui. Essa modelagem ela é inteira, então a gente vai fazer aqui tudo de uma vez só o nosso vestido. Vou colocar a altura da blusa, que é do ponto mais alto do ombro até a cintura, a altura do umbigo. Então a gente vai dar uma leve marcada. Aqui eu vou marcar essa linha com a mesma medida lá de cima do busto, que é a linha da cintura. E pra baixo eu vou marcar o comprimento total da minha peça, que aí fica a seu critério, tá? Eu vou marcar acima do joelho. Como essa já é uma peça bem larguinha, se eu fizer ela muito comprida vai ficar estranho, né? Porque o tecido ele já é estruturado. Então eu vou fazer assim na metade da coxa, tá? Fazer uns 89 centímetros. Como tem bainha, eu vou deixar 91 e fecho esse retângulo. Então a gente tem essas 3 marcações iniciais. Vou fazer um decote de 11 centímetros. A minha abertura de decote é sempre 7, 7,5. Então é um decote bem básico. Faço a curva. Quando eu tenho um modelo com manga, eu coloco meu ombro completo, tá? De 11 centímetros. Então eu não desconto nada. Aqui eu já vou fazer a queda do decote de trás, porque eu gosto muito de trabalhar as duas modelagens de uma vez só. Não tem nada específico na parte de trás, eu faço sempre a modelagem junta. A gente ganha tempo, né? Medida de cava, altura total dividido por 2. Tem vídeo aqui no canal ensinando a tirar medidas do corpo. Vai estar linkado aí na descrição pra vocês. Então, total da cava. Queda do ombro da frente, 4 centímetros. Queda do ombro de trás, 2 centímetros. Sempre pra qualquer modelo, pra qualquer tamanho. Isso falando de modelagem adulta, tá, gente? Pra criança, o negócio já muda um pouco. Curva da cava. Lembrando que todas as réguas que eu uso aqui no canal são da Mundial Réguas. Aqui a gente já tem a parte de cima do nosso vestido. Bom, aqui você pode dar uma leve acinturada pra depois abrir. Eu não vou deixar ela muito justinha não, tá? Tem 18,5 de cintura, total dividido por 4. Vou deixar 19,5. É um pouquinho só, a mais do que a sua cintura realmente pede. Aqui na barra a gente vai colocar o total do quadril dividido por 4. E a gente vai colocar uns 3 centímetros de folga. Então aqui vai ficar bem abertinho, que essa é a intenção mesmo. Eu vou primeiro jogar tudo lá pra cima, ligando na cava, e depois eu venho ajustando. Na verdade, eu quero que ele fique com um corte reto, eu não quero nada evazer, eu quero retinho. E aí, pra ele ficar retinho, ele tem que vir com a largura do meu quadril. Só que aqui ele vai ficar muito, muito largo na minha cintura. Então eu venho aqui e faço essa entrada, que não vai ficar uma cintura justa. Sempre que tem um modelo de manga aqui no canal, eu uso a base, que eu vou deixar linkada aí abaixo na descrição pra vocês. Vou começar copiando o topo da manga e um pedacinho só da lateral, já que a minha manga vai ser curtinha, então não preciso de muito comprimento. Bainha com cerca de 2 centímetros a mais do que o comprimento que eu tinha estipulado. Vou marcar ali como se eu fosse costurar, bem na primeira linha, e vou cortar as laterais. Isso vai fazer com que forme um biquinho, que vai me fazer muita diferença na hora da costura. Corto a manga 2 vezes e o vestido uma vez na dobra pra frente e pras costas. Aqui eu vou usar a malha montaria que chegou lá da Metropolitan Fashion. É uma malha mais estruturada, encorpada, que tem elastano, mas é uma malha bem firme. Aqui eu dobrei direito com direito do meu tecido, só o pedacinho suficiente pra colocar o meu molde. E é importante casar bem as listras quando a gente for trabalhar com esse tipo de tecido. Vamos começar então com a etapa da montagem. Vou posicionar minha peça direito com direito, peça da frente com a peça de trás. E vou fechar apenas pelos ombros, que assim facilita a montagem da nossa manga. Fechei aqui o meu ombro, vou abrir. E aí eu tenho aqui a minha cava abertinha. Vou pegar a minha manga. Eu sei que aqui é a minha peça da frente, porque tem um decote mais baixo. Então eu vou pegar a manga do lado certo. Eu tenho aqui um pique que me indica o lado certo da minha cava. Então aqui eu tenho a cava da frente. Vou encontrar o meio da cabeça da manga, que é aqui. E vou casar direito com direito esse pique aqui na costura do ombro. Agora é só alfinetar toda a manga na cava da peça e passar uma costura em volta. Vou passar aqui uma costura toda em volta e vou fazer a mesma coisa aqui na outra cava com a outra manga. Fixei aqui a minha manga na cava com uma costura. Agora eu vou colocar direito com direito e vou fechar desde aqui da manga até o final da peça. Pronto, minha peça tá fechada. Esse é o momento de fazer a prova, avaliar tudo se tá ok antes de fazer os acabamentos, ver se quer marcar mais a cintura, marcar a altura da bainha, pra poder finalizar. Eu cortei aqui no tecido, aqui ó, no mesmo sentido que a gente tava cortando a peça, ó, as listrinhas estão em pé mesmo, tá? Uma faixa com 4 dedinhos assim de largura, na medida
de todo o contorno do meu decote pra poder fazer o acabamento. Então eu vou virar aqui direito com direito e fazer uma costura fechando. Prontinho, agora eu vou dobrar avesso com avesso e deixar essa faixa dupla. Essa costura vai sinalizar o centro das minhas costas. Então eu vou vir aqui no decote, junto ombro com ombro, e vou fazer um pique aqui, pequenininho. Aqui então eu vou começar a casar essa faixa, centralizar aqui o meio da costura e ela vai entrar aqui em todo o decote. Se você quiser, pode usar uma malha canelada, tá? Uma ribana que a gente usa pra fazer punho e gola de camisa polo, que vai dar um acabamento muito bonito. Mas eu vou usar aqui a própria malha montaria da minha peça. Ah, eu cortei 1 centímetro menor do que o meu decote, justamente pra dar essa leve esticadinha e o meu decote não ficar arregaçado, sabe? Ele ficar bem justinho. Ó, vou dar uma leve esticadinha na hora de costurar, mas isso foi proposital. Feito isso, eu vou passar uma costura pra poder fixar essa golinha. Aqui na minha manga eu tenho duas opções. Eu posso virar e bater essa bainha na galoneira, ou eu posso virar duas vezes, fazer na reta, ou ainda, né, são três opções, chulear e passar na reta. Aqui como não vai precisar ficar abrindo, esticando, então a gente pode passar na reta que não tem problema. A mesma coisa aqui na bainha, você pode fazer a costura na galoneira, ou você pode chulear e bater uma costura reta, ou ainda assim virar duas vezes e fazer uma costura reta, tá bom? Fica a seu critério. Depois disso, nossa peça tá pronta. Vou lá finalizar tudo e mostrar pra vocês. Finalizei a peça de hoje. Tá aqui, olha, decotezinho certinho, bainha nas mangas e bainha aqui na parte de baixo. Eu fiz uma bem fininha, porque senão eu ia mexer muito no comprimento. E é isso, vejam agora como ficou o caimento no corpo. Maravilhoso!